Bom dia, irmãos, sejam bem-vindos à EBD Online. Primeira pessoa a entrar aqui é a Roberta, pastora Roberta, pastor Bruno Santos. Sejam bem-vindos, irmãos. Sejam todos muito bem-vindos à nossa EBD Online. É isso aí, Escola Bíblica Dominical Online. A pastora Roberta vai ser a nossa secretária aqui na Escola Bíblica Dominical. Vou pedir à pastora Roberta para me informar quando estiverem faltando 5 minutos para acabar a aula. Portanto, pastora Roberta, sua função de secretária da EBD hoje aí é quando forem 9h59, você nos avisa na tela. Tá bom? Irmãos, sejam todos muito bem-vindos. Eu vou esperar só mais. Vão dar 9 horas dentro de 50 segundos. Então, vou esperar mais 50 segundos e aí a gente começa a aula propriamente dito, porque aí serão 9 horas. Opa, a turma está chegando aqui. Fernanda Brito, Sônia. Ô Bruno, Deus te abençoe, Bruno, de Aracaju. Rosicléia, Salvador. Ô gente, sejam todos muito bem-vindos, tá? Pastor Roberto, então quando forem 9h55, você precisa me avisar para nós encerrarmos a nossa escola dominical. Vamos lá? 20 segundos para darem 9 horas da manhã e nós começarmos pontualmente a nossa escola bíblica dominical. Tá bom, queridos? Deus abençoe. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9 horas da manhã em ponto. Eu sou o pastor Rodrigo Oliveira, fundador do Ministério Preparando a Noiva e do canal Rodrigo Oliveira Oficial no YouTube e no Instagram. E você está na nossa primeira EBD Online de 2022. Vamos começar hoje a nossa escola dominical. Você que está chegando aqui, que vai assistir esse vídeo gravado no Instagram e que depois também vai para o YouTube, você pode estar pensando assim: gente, mas está meio improvisado um quadro ali, nesse lugar que ele está, não é nem o estúdio dele. Bom, assim, dentro das condições de temperatura e pressão, esse foi o melhor ambiente que eu consegui para colocar o quadro de uma forma que ficasse disposto, porque nós estamos fazendo uma coisa aberta, é gratuito e da melhor maneira para que as pessoas tenham acesso. Claro que pode ser que no domingo que vem, que é a segunda aula, eu faça algo diferente e ajuste isso aqui de maneira que nós possamos fazer de uma outra forma. Algumas pessoas perguntaram sobre a questão de usar uma plataforma de sala de aula normal. Acontece que para a plataforma de sala de aula normal, você tem que, por exemplo, eu como professor que vou usar para dar aula, tenho que me tornar assinante, pagar no cartão de crédito, mensalista. E aí, para poder liberar até tantos alunos e tantas horas, então já envolve outras coisas. E aí eu vou explicar para você qual é que é o projeto nessa aula. O projeto, irmãos, eu tenho muita convicção do meu chamado, tenho muita convicção que Deus me chamou para estudar a sua palavra, interpretar e ensiná-la. Ao longo desses anos, eu sempre estudando a palavra, eu sempre consegui ter, graças a Deus e ao Espírito Santo, uma clareza a respeito das escrituras. Quando nós fazíamos campanha no monte para buscar dons, uns irmãos buscavam dons de maravilha, outros de cura. Cada irmão buscava o dom que queria, né? E eu sempre busquei palavra de sabedoria e de conhecimento no monte, sabe? E eu tenho muita convicção de que eu consigo estudar e ensinar a palavra de Deus com clareza para a glória de Deus. Dessa forma, veio gritando muito no meu coração, principalmente quando eu estava mexendo nos meus livros e principalmente no material antigo, e veio no meu coração quando eu encontrei essa revista Lições Bíblicas da editora CPAD, que eu utilizei no ano de 2004 na Escola Dominical Física. Me veio que eu tinha que fazer isso. Pegar aqui o horário no domingo de manhã, durante uma aula da Escola Dominical, um horário de Escola Dominical de 9 às 10, e ensinar a palavra de Deus de graça, online, aqui na escola dominical, para quem quiser chegar, para quem puder chegar, quem tiver aí. Então, nós estamos vivendo os finais dos tempos, nós estamos prestes ao arrebatamento da igreja e à manifestação do anticristo e início da tribulação. Então, não é hora mais de brincar. Eu quero colocar algumas coisas aqui no quadro que eu mostrei, que eu vou colocar para vocês e vou explicar. Primeiro, os objetivos da primeira aula. Quais são os objetivos da primeira aula? Definir escatologia bíblica, descrever os objetivos da doutrina escatológica, apontar as fontes da doutrina das últimas coisas, tá? Então, o objetivo da primeira aula é fazer com que você saiba definir escatologia, descrever os objetivos da doutrina e falar quais são as fontes da escatologia. E aí eu coloquei aqui no quadro, eu quero que vocês anotem.
Escola dominical, você tem que ter caderninho de anotação. Nós vamos fazer igualzinho na escola dominical. A secretária é a pastora Roberta. Só não vai ter o lanchinho, o café, você vai tomar aí na sua casa e eu vou tomar aqui na minha. Lembrando, irmãos, presta muita atenção. Eu vou dizer isso porque para que a gente se mova nesse sentido, porque você, se você não estiver fazendo, você poderá fazê-lo ao longo do dia. Eu estou de jejum, estou de consagração, aceitei o chamado aí de vários pastores, pastor Silas Malafaia, pastor Lamartine Pozzella, pastor Cláudio Duarte, vários pastores que nos convocaram para o jejum daqui em diante, do dia 9 em diante. Eu aceitei esse chamado, a pastora Roberta também, e nós estamos jejuando em prol do Brasil, em prol de que a opressão comunista ou essas coisas todas não venham sobre o Brasil, jejuando em prol do presidente, da primeira-dama, a mulher de Deus, a Michelle. Então nós estamos aí de jejum, eu estou de jejum. Por que eu estou falando isso? Porque na escola dominical a gente sempre passava um todinho, sempre passava um todinho com biscoito, alguma coisa. Então se você quiser passar o todinho com biscoito aí na sua casa, faça isso, porque é nosso EBD online. Eu daqui da minha parte não vou passar todinho nem biscoito, porque eu estou em consagração pelo nosso país, tá bom? E aí, irmãos, eu quero que vocês anotem, porque eu separei, igualzinho tá na lição da revista. Cada lição traz um versículo por dia para você ler e aquele conteúdo fixar. Então, eu vou apresentar para você a revista, está aqui, Doutrina das Últimas Coisas, Revista de Escatologia. Essa aqui é a revista do mestre. O que é que significa ser a revista do mestre? Significa que ela traz comentários adicionais, irmãos, além da aula normal. E aqui estão as lições, tá? São 13 lições. Além de trazer as 13 lições, ela traz também os versículos diários, para que o conteúdo de hoje fixe na sua mente. Portanto, tem uma passagem bíblica para cada dia da semana. Nós vamos estudar hoje a lição, e aí você, segunda-feira, vai ler 1 Tessalonicenses 2,19. Segunda-feira, você vai ler 1 Tessalonicenses 2,19. Terça-feira, você vai ler 1 Tessalonicenses 3,13. Quarta-feira, você vai ler 1 Tessalonicenses 5,23. Quinta-feira você vai ler 2 Tessalonicenses 2, 1 e 2. Sexta-feira você vai ler 2 Timóteo 4, 1 e 2. E sábado você vai ler 2 Pedro 1, 16. Repetindo para você anotar. Segunda-feira, 1 Tessalonicenses 2, 19. Terça-feira, 1 Tessalonicenses 3, 13. Quarta-feira, 1 Tessalonicenses 5, 23. Quinta-feira, 2 Tessalonicenses 2, 1 e 2. Sexta-feira, 2 Timóteo 4, 1 e 2. E sábado, 2 Pedro 1, 16. E aí, quando for no domingo que vem, nós vamos para a segunda revista. Professor, essa aula da EBD vai ficar salva? Vai ficar salva aqui no meu Instagram. E também, eu criei lá no YouTube, no canal Rodrigo Oliveira Oficial, eu criei uma playlist da EBD online, isso mesmo. E já tem uma aula lá. Qual aula que é? Uma aula que eu dei sobre epístolas paulinas. Então, a primeira aula da EBD online, que está lá na playlist no YouTube, no canal Rodrigo Oliveira Oficial, é a aula das epístolas paulinas. A partir dali, vão entrar todos os domingos, uma aula aqui da lição. E aí a revista precisa saber, pastor, o que a gente vai estudar, hein? Na primeira aula, que é hoje, o tema da lição número 1 é a doutrina das últimas coisas, um ensino necessário e confortador. Essa é a primeira aula. A segunda aula é apostasia dos últimos tempos, ou seja, isso vai acontecer domingo que vem. Lição 4, lição 3, os sinais da volta de Cristo. Lição 4, o arrebatamento da igreja. Lição 5, a reconstrução do templo. Lição 6, o renascimento do Império Romano. Lição 7, a manifestação do anticristo. Lição 8, a grande tribulação. Lição 9, a volta triunfal de Cristo. Lição 10, o milênio, reino do Messias. Lição 11, o julgamento final. Lição 12, a formosa Jerusalém celestial. E lição 13, estarás tu vigiando quando Jesus voltar? Glória a Deus. Então vamos lá, irmão. Vou deixar minha caneta aqui. Estou eu aqui, ó, apostos com os meus pincéis. Tá bom? E vamos lá. Vamos que vamos. Tá bom? Glória a Deus. Maravilha. Vamos lá. Gente, a primeira referência bíblica que eu quero ler aqui para nós se encontra em 2 Pedro 1,16, né?
2 Pedro 1,16 ao versículo 21. Presta atenção para que você saiba definir a escatologia, descrever os objetivos da doutrina escatológica e falar quais são as fontes da escatologia. Porque não vos demos a conhecer o poder e a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo seguindo fábulas. Não, nós não falamos da volta de Cristo ou da vinda de Cristo falando por fábulas engenhosamente inventadas, mas nós mesmos fomos testemunhas oculares da sua majestade. Pois ele recebeu da parte de Deus Pai honra e glória quando, pela glória excelsa, lhe foi enviada a seguinte voz: este é meu filho amado, em quem me compraz. Ora, esta voz vinda do céu, nós a ouvimos quando estávamos com ele no Monte Santo. Temos, assim tanto, mais confirmada a palavra profética e fazeis bem em atendê-la como a uma candeia que brilha em lugar tenebroso, até que o dia clareie e a estrela da alva nasça em nosso coração. Sabendo primeiramente isto, que nenhuma profecia da Escritura provém de particular elucidação, porque nunca jamais qualquer profecia foi dada por vontade humana. Entretanto, homens santos falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. É, o pessoal está dizendo aí que quer essa revista. Talvez vocês consigam pedir ainda na CPAD, gente. Ó, talvez consiga. Ela é de 2004, né? Eu tenho ela desde essa época, mas costuma ter em sebo ou a própria CPAD pode ser que ela tenha sim, tá? Então vamos lá. Vamos começar a nossa lição, né? É, eu vou fazer igualzinho acontece na sala de aula. Só essa parte de vocês levantarem a mão para falar, que por ser aqui no Instagram e YouTube, que vai ficar meio complicado. Lição 1, comentário, introdução. Ao contrário do que muita gente pensa, a doutrina das últimas coisas não constitui um emaranhado de enigmas ou um quebra-cabeças. Ela é um conjunto de verdades cristalinas e bem estabelecidas a respeito do que Deus está para fazer nos últimos dias. Tendo em vista a urgência desta hora, passaremos a estudar a partir de hoje os fatos que compõem a escatologia bíblica. Desde já, em profundo espírito de oração, preparemos-nos para as verdades que, aceitas com amor e humildade, nos proporcionarão inexprimível conforto e grande alegria no Espírito Santo. Aleluia, né? Glória a Deus. É, o que é a doutrina das últimas coisas, gente? Ponto 1. Isso aí foi a introdução. Número 1. É, o que é a doutrina das últimas coisas, gente? A doutrina das últimas coisas, por conseguinte, são as verdades da Bíblia Sagrada, referente aos derradeiros dias da história humana. Em teologia sistemática, recebe ela o nome de escatologia, que em grego significa, literalmente, a doutrina das últimas coisas. Então, gente, conforme já coloquei aqui no quadro, está na revista, e você precisa aprender a definir, escatologia bíblica é o estudo das últimas coisas. Porém, se você se encontrar com alguém que estuda farmácia, que estuda medicina, que estuda qualquer curso da área de saúde, essa pessoa vai falar para você que ela tem uma disciplina no seu curso de área de saúde chamada escatologia, que se refere, na verdade, ao estudo das fezes. É muito importante você saber. Por que que isso acontece? Porque escatologia é uma daquelas palavras que se escreve da mesma maneira ou que se pronuncia da mesma maneira, mas que tem significado diferente. Você vai ter escatologia como ramo da filosofia, e você vai ter escatologia como ramo da teologia. Na área da filosofia, na área da saúde, a escatologia se refere ao estudo dos excrementos. Já na área da teologia, porque a origem, a raiz das duas palavras são diferentes, mas traduzindo para o português, ambas as palavras ficaram como escatologia. Então, escatologia é o estudo das últimas coisas. É isso que você precisa aprender a definir. Escatologia é a doutrina das últimas coisas. É o estudo do fim dos tempos. O estudo das coisas que vão acontecer nos últimos dias. Por isso que tem gente que pensa que é contraditório falar que nós, o tempo escatológico chegou. Ora, como que o tempo escatológico chegou se o tempo escatológico se refere ao futuro? É e não é, porque a palavra escatologia não se refere. Escatologia se refere literalmente e somente a futuro. Não é isso, é que escatologia se refere às coisas que vão acontecer nos últimos dias. Então, os tais últimos dias de que Pedro nos falou e que nós lemos aqui, eles chegaram. Então, escatologia significa o estudo das últimas coisas, ou o estudo daquelas coisas que vão acontecer no Apocalipse, ou o estudo que vai acontecer no fim dos tempos, ou o estudo do futuro também, né?
Qual é o objetivo da doutrina das últimas coisas que eu coloquei aqui, descrever os objetivos? Então, tem quatro objetivos, gente. Primeiro objetivo da doutrina das últimas coisas é mostrar o que está prestes a acontecer. Apesar disso, o cristão não deve pensar que ele agora que estuda Apocalipse, agora que ele estuda escatologia, agora que ele estuda profecia bíblica, ele vai ser um tarólogo evangélico, um vidente evangélico, alguém que vai ficar aí adivinhando o futuro. Não é isso. Tem um propósito, ó, mostrar o que está prestes a acontecer. Assim, o evangelista João encerra o Apocalipse. Estas palavras são fiéis e verdadeiras. O Senhor, o Deus dos santos profetas, enviou o seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que em breve hão de acontecer. Apocalipse 22, 6. Então, é a vontade de Deus que nós saibamos o resultado final da história. Isso é muito interessante, sabe por quê? Porque quando Deus nos revela o final da história, então o primeiro objetivo, mostrar o que está prestes a acontecer. Quando nós sabemos o que está para acontecer, sabemos o final da história e que a vitória é do Cordeiro, porque é disso que se trata o Apocalipse, tem muita gente equivocada achando que o Apocalipse trata do fim do mundo, que o Apocalipse trata de destruição. Essas coisas são temas do Apocalipse? São. Essas coisas estão dentro do Apocalipse? Estão, mas ele não trata somente delas, não. Pelo contrário, o Apocalipse trata de restauração. É isso que eu informo no meu livro, Escatologia e Esperança para o Nosso Tempo, que você pode adquirir no site da Amazon. Dá de presente para as pessoas. Vai lá, digita Rodrigo Oliveira, livro Escatologia e Esperança para o Nosso Tempo. Porque se no Jardim do Éden o homem perdeu o acesso à árvore da vida, no livro do Apocalipse, capítulo 22, o homem recupera o acesso à árvore da vida. Se no Jardim do Éden o homem perdeu acesso a Deus, no Apocalipse nós estaremos com ele para sempre. O seu trono vai estar no meio da cidade. Se no Gênesis o homem só se encontrava com Deus na viração do dia, no Apocalipse não vai haver noite nem dia, mas será uma coisa só, um tempo só, e na presença do Senhor. Então o livro do Apocalipse não deve ser temido, mas estudado. Tanto que Apocalipse 1,3 diz que é bem-aventurado aquele que lê. Aquele que ouve, que lê e que guarda as palavras da profecia deste livro. Então, a primeira coisa, o objetivo da doutrina das últimas coisas é mostrar o que está prestes a acontecer. Porque sabendo o que está para acontecer, você vai se orientar dessa maneira. Isaías 46, 10 diz que Deus dizendo, né? Eu sou aquele que anuncia o fim desde o princípio e as coisas que ainda não foram, como serão. Ok? Segundo o objetivo da doutrina das últimas coisas. Preparar o crente para encontrar-se com Deus. E o texto de referência é 1 João 3,3. E qualquer que nele tem esta esperança, purifica-se a si mesmo, como também ele é puro. Ou seja, o segundo objetivo de estudar a doutrina das últimas coisas é preparar o crente para encontrar-se com Deus. A partir do momento que você tem essa esperança de encontrar-se com Deus, a partir do momento que você aprende na escatologia bíblica que o Apocalipse disse que Cristo, quando voltar, vai retribuir a cada um segundo as suas obras, isso causa em nós um sentimento muito forte, muito oportuno, quando nós estudarmos aqui, quando chegar a lição do arrebatamento da igreja, eu vou falar sobre o tribunal de Cristo, por ocasião do arrebatamento da igreja e das recompensas que nós vamos receber ou não. E aí vai ficar muito mais claro para você. Dessa forma, irmãos. Preparar, o segundo objetivo, que é preparar o crente para encontrar com Deus, dessa forma, isso se torna urgente, isso se torna importante, porque quando você sabe que o seu mestre vai vir e que você vai ter que prestar contas para ele de tudo, isso te põe em profunda consagração e preparação. Terceiro objetivo da doutrina das últimas coisas: tranquilizar, presta atenção, terceiro objetivo: tranquilizar o povo de Deus quanto aos últimos acontecimentos. E uma referência boa é João 14. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E esse texto aqui de João 14, gente, que traz essa promessa de tranquilidade, do terceiro objetivo, que é tranquilizar o povo de Deus quanto aos últimos acontecimentos,
ele por vezes é mal interpretado. Por isso que é importante hermenêutica também, né? Hermenêutica significa pra... Sempre que eu usar uma palavra difícil, eu vou trazer o significado, fique tranquilo. Acontece que são palavras normais, comuns ao meu cotidiano, então a gente acaba usando, mas eu vou sempre explicar para vocês. A hermenêutica é a palavra grega que significa interpretação. Hermenêutica é a ciência que interpreta a Bíblia. Hermenêutica é o estudo da interpretação das escrituras, tá? E é muito bom a gente saber hermenêutica porque você passa lá nos IAs as escrituras como obreiro aprovado para ensinar as pessoas. Em hermenêutica, nós aprendemos aqui que João 14, muita gente aplica, ah, Jesus foi preparar lugar e Jesus está preparando lugar até hoje. Jesus está lá como um pedreiro construindo casa, construindo mansão para a gente morar. Que haja mansões celestiais e coisas e habitações, sim, nós cremos, obviamente. Porém, João 14, gente, que está falando aqui, João 14, 1 e 2, qual é o contexto? Jesus está a caminho da cruz. Sim, a caminho da cruz, a caminho de morrer, de ser crucificado, de tomar sobre si as nossas dores e os nossos pecados. Por conta disso, irmãos, ele traz essa mensagem: eu vou preparar-vos lugar, porque se eu não for e não preparar, vocês não têm como ir, mas eu vou preparar lugar. Como é que Jesus vai preparar lugar? Morrendo na cruz, ressuscitando, indo ao Pai e através do seu sangue nos garantindo acesso a Ele, porque Ele sim é o Cordeiro puro e perfeito, o seu sumo sacerdócio é segundo a ordem de Melquisedeque, Ele sim pode nos garantir acesso ao céu, e não somente o sacerdote com o sangue de ovelhas aspergido sobre ele para entrar no Santo dos Santos, mas nós todos agora podemos adentrar no Santo dos Santos, porque sobre nós todos, por causa do que ele está falando em João 14, está aspergido sobre nós o sangue puro e verdadeiro que nos purifica de todo o pecado e que nos garante acesso ao céu. Então, quando Jesus está falando em João 14 que eu vou preparar lugar, ele está dizendo que ele está indo fazer a obra da cruz de consumação que nos garante acesso ao céu. Beleza? Quarto objetivo da doutrina das últimas coisas: alertar a todos que o noivo está chegando. E a referência é Apocalipse 22, 17 e 20. E o Espírito e a esposa dizem: vem. E quem ouve, diga: vem. E quem tem sede, venha. E quem quiser, tome de graça da água da vida. Aquele que testifica estas coisas diz: certamente cedo venho. Amém. Ora, vem, Senhor Jesus. Maranata. Então, o quarto objetivo de estudar a doutrina das últimas coisas é alertar a todos que Jesus Cristo vem, que o noivo está chegando. Ok? Então, nós fizemos uma introdução da aula, definimos o que é a doutrina das últimas coisas, que é a escatologia, e apresentamos os quatro objetivos de se estudar a doutrina das últimas coisas, que são eles: mostrar o que está prestes a acontecer, preparar o crente para encontrar-se com Deus, tranquilizar o povo de Deus quanto aos últimos acontecimentos e alertar a todos que o noivo está chegando. Ok, gente? Tá dando para entender isso aí legal? Beleza? Vamos em frente na lição de hoje. Agora nós vamos aprender, ó, que está aqui que eu coloquei, ó, número 3, apontar as fontes da doutrina das últimas coisas. Porque assim, gente, quais são as fontes? Por onde é que nós estudamos profecia bíblica? Por onde é que nós estudamos escatologia bíblica? Bom, aqui vai, as fontes da doutrina bíblica. A primeira fonte da doutrina bíblica é a Bíblia Sagrada. A primeira fonte é a Bíblia Sagrada. Vocês vão observar comigo aqui que existem cinco fontes. Sim, existem cinco fontes. O que é fonte, pastor, nesse sentido? Bom, fonte, nesse sentido, é o lugar onde você vai buscar água para matar a sua sede. Fonte aqui é o lugar onde você vai buscar a informação e o conhecimento que vão saciar essa sua sede e fome de conhecimento. E dessas cinco fontes, irmãos, de conhecimento, da escritura, da profecia, a principal é a Bíblia. Vocês vão aprender hoje que tem o credo apostólico, que os credos, os estudos das igrejas, as doutrinas das igrejas, tudo isso constitui fonte. Mas nenhuma fonte está em pé de igualdade com as escrituras. Presta muita atenção, tá bom? Ó, o Emiliano Araújo está falando aqui: didática perfeita, parabéns pela dedicação no ensino das escrituras. Um dia vou conhecer Israel na sua caravana. Vou ser batizado no Rio Jordão por você. Aleluia! Eu digo amém para essas palavras. Emiliano, receba a palavra profética sobre a sua vida em nome de Jesus.
como ministro do Evangelho, como pastor ordenado por Deus, chamado por Deus, com a unção de Deus na minha vida, eu libero a palavra profética sobre a vida do Emiliano Araújo. Emiliano Araújo, você vai comigo para Israel, na minha caravana, e eu vou te batizar no Jordão, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Recebe essa palavra profética em nome de Jesus. Sou profeta de Deus na sua vida. Mateus 10, 41 diz que aquele que recebe um profeta, na qualidade de profeta, receberá galardão de profeta. Eu profetizo, eu libero a palavra profética e a bênção nesse EBD de hoje, em nome de Jesus. Amém? Então, irmãos, nada está em comparação com as Escrituras. Deus fala por revelação e por profecia? Lógico que fala. Deus fala por sonho? Lógico que fala. Mas o sonho, a revelação e a profecia, elas não estão em pé de igualdade com as Escrituras. Irmãos, nada está em pé de igualdade com as Escrituras, sejam sonhos, sejam profecias, sejam as confissões das mais variadas denominações, que são importantes. As confissões de fé são importantes, conforme tem a declaração de fé do Ministério Preparando a Noiva, que você já deve ter lido, ok, maravilha, isso é bênção. Mas nada se compara à palavra de Deus, nada está acima dela, nada está em pé de igualdade com ela, nada. As escrituras são a principal fonte, ok? Segunda fonte para o estudo da escatologia. Segunda fonte, isso aqui é uma questão de hierarquia, realmente. Então, a primeira fonte é a Bíblia Sagrada. Segunda fonte, os credos e as declarações doutrinárias da igreja. E aí tem um comentário aqui na revista, muito importante. Olha, o Alisson, meu amigo, está falando aqui. O que contradiz as escrituras, rejeite. Tudo tem que estar conforme a palavra. Gente, já que o Alisson trouxe isso aí, então vocês vão participando aí nos comentários como aconteceria numa aula física da EBD online, da Escola Bíblica Dominical. Ó, Fernanda Abril também está falando que é o sonho dela aí na próxima caravana. Então recebe essa palavra sobre a sua vida, Fernanda, em nome de Jesus Cristo. Eu libero a mesma palavra profética que liberei sobre o Emiliano para a vida da Fernanda Brito e para a vida de todos vocês que estão aqui na aula, na EBD, e têm o sonho de ir para Israel comigo. Eu libero essa palavra profética para que todos que têm o desejo, o sonho, possam ir. E eu quero dizer para vocês uma coisa: ir para Israel, né? Ah, eu quero ir para Israel. Ir para Israel é isso, é ter o sonho, é deixar nascer dentro do peito, é chamar a existência, é falar positivamente que você vai, é criar isso dentro da sua mente e dentro do seu coração. Tem um comentário aqui na revista da CPAD a respeito do credo, que é muito importante. Então, a segunda fonte do estudo da escatologia é o credo e as declarações doutrinárias da igreja. Serão, no entanto, estes aceitos desde que estejam em conformidade absoluta com a Bíblia Sagrada. Caso contrário, que sejam enérgica e vigorosamente rejeitados. Que foi essa palavra que o Alisson acabou de falar para a gente, né? Então, inclusive o credo, as declarações de fé da igreja, porque tem gente, irmãos, depois que nós terminarmos as lições de escatologia, que são 13, então nós vamos ficar aqui juntos vários domingos, nós vamos estudar outros temas. Vamos estudar bibliologia, vamos estudar outros temas. E aí nós vamos aprender, irmãos, que tem gente que se baseia no estatuto da denominação, na declaração de fé da denominação, como se aquilo fosse, em pé de igualdade com as escrituras, e não é. E por que eu estou falando isso para você, irmãos, com todo cuidado, com todo carinho? Por exemplo, doutrina de usos e costumes. Irmãos, doutrina de usos e costumes muitas vezes não é bíblica. E a doutrina, pode existir três doutrinas. A doutrina de Deus, né, que é a palavra, a sã doutrina, que é a verdadeira ortodoxia. A doutrina humana e a doutrina de demônios. O apóstolo Paulo nos alerta sobre isso. Existe gente que fica tentando colocar dentro da igreja doutrinas de demônios, né? Nós vamos falar sobre isso na aula da apostasia, tá bom? Então vamos em frente. Então, os credos e as declarações doutrinárias das igrejas, lógico que serão aceitos como fontes de estudo da escatologia, mas em segundo lugar, porque em primeiro vem as escrituras. Terceira fonte doutrinária, a teologia. Sim. Tem muita gente que rejeita a teologia pensando que ela é um negócio humano, que nós inventamos. Teologia é o estudo acerca de Deus. Ah, então a gente estuda Deus. Não, a gente não estuda Deus. Deus não tem olho, não tem boca. Deus é espírito, Jesus afirmou. Não tem como você pegar Jesus, Deus, botar num laboratório e falar que você vai estudar Deus, como você estuda o ser humano, estuda Deus. Isso não existe. Deus é inestudável. Deus é inalcançável.
Deus é intocável. Deus não pode ser alcançado a menos que ele permita. Deus não pode ser encontrado a menos que ele queira. Ninguém pode conhecer a Deus se Deus não se revelar. Louvado, glorificado, exaltado, bendito seja o nome daquele que vive e reina eternamente. Deus só pode ser encontrado se ele se revelar. E Deus se revelou. Esse é o ponto. Gente, eu fico emocionado com o estudo da Bíblia, com o estudo da teologia, da palavra de Deus. Eu quase não consigo conter as lágrimas, porque a palavra de Deus é algo muito tremendo. Deus é perfeito. A sua palavra, ela reina, ela cumpre o seu propósito. Ainda que nós temamos, que nós duvidemos, que nós não entendamos, a palavra de Deus, ela disse o escritor aos Hebreus, no capítulo 4, ela é como espada de dois gumes que penetra o íntimo do homem, penetra até a divisão da alma e do espírito. E Deus, ele entra, irmãos. Deus entra no íntimo. Ele vem no meu íntimo. Ele vai no seu íntimo. Deus te sonda. Ele conhece. Ele sabe. Ele vai no âmago da sua dor. E eu quero dizer para você, nessa manhã de escola dominical, que Deus, através desse ensino, Deus, através desse estudo, ele está penetrando a sua alma, a divisão do seu espírito, a divisão da junta e da medula, a divisão do espírito e da alma, que só a palavra de Deus pode fazer. E Deus te sonda nessa manhã para te dizer: eu estou cuidando. Eu estou cuidando. É Deus que se revela. Deus se revela nessa manhã para mim, Deus se revela nessa manhã para você, de uma outra forma, de uma outra maneira. Deus está falando. No livro do profeta Jeremias, ele diz: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Então, quando vocês me buscarem de todo o vosso coração, eu serei achado por vós. Deus está respondendo para você nessa manhã. Você que tem orado e tem falado: Deus não me ouve, Deus esqueceu de mim, Deus não se lembra de mim. Deus está dizendo nessa manhã: você precisa me buscar de todo o seu coração. Você precisa me buscar de toda a sua alma. Você precisa buscar a Deus. Não é possível ter algo de Deus se você não busca a Deus. Só é possível encontrar a Deus quando buscamos a Deus de todo o coração. Porque Deus não pode ser encontrado a menos que ele queira. E ele diz que quer ser encontrado por aquele, por aquela que buscá-lo de todo o coração, por aquele, por aquela que buscá-lo de toda a alma. Não é buscar a Deus quando você não estiver cansado, cansada. Não é buscar a Deus quando você não estiver com sono. Não é buscar a Deus quando você fizer todas as outras coisas importantes e Deus não for o importante, irmãos. Você precisa entender, hoje é domingo, pastor, estou doido para curtir o meu domingo. Vá curtir o seu domingo, mas depois de buscar a Deus. Vá curtir o seu domingo, mas depois de aprender a palavra de Deus, irmãos. Deus se revela. E tem uma coisa que a gente chama, por isso que a teologia é uma das fontes das escrituras, que é o item 3 que nós estamos estudando. Eu fico muito emocionado, os irmãos não repara não, porque estudar a palavra de Deus para mim é a coisa mais maravilhosa que tem na minha vida, irmãos. Nada me dá prazer e satisfação na vida mais do que estudar a palavra de Deus. Muita coisa na vida me dá satisfação, muita coisa na minha vida me dá prazer, mas nada me dá mais prazer do que estudar e ensinar a palavra de Deus. E aqui, irmãos, a terceira fonte do estudo da palavra de Deus é a teologia. E a teologia, ela ensina para nós que Deus se revelou de duas maneiras. Deus se revelou através da revelação geral. O que é revelação geral, pastor? O que é revelação geral? A revelação geral, irmãos, é quando Deus mostra a sua obra, mostra a criação, e quando você percebe a criação do planeta, as estrelas, os planetas, como que a vida funciona de forma perfeita, o organismo humano, como que essa máquina funciona, você percebe que só pode existir um Deus. O cientista, que ele não está inclinado para uma coisa anti-Deus, ele, ao estudar o homem, ao estudar o ser humano, a criação, a natureza, ele percebe que tem que ter havido um arquiteto.
Tem que ter um engenheiro. E esse engenheiro é Deus. Esse arquiteto é Deus. Então essa é a revelação geral de Deus. Quando você olha para a obra criada, não tem como você não ver Deus. Está entendendo, irmãos? E a outra revelação de Deus é a revelação especial. O que, que é a revelação especial de Deus? A revelação especial de Deus é a Bíblia e Jesus Cristo. É isso mesmo. Revelação especial de Deus, as Escrituras. Aqui Deus revela quem Ele é. Aqui Deus revela como Ele trata com a humanidade, o que, que Ele fez, o que, que Ele vai fazer, o que Ele fará. Por isso que Isaías 46:10 Ele diz, eu sou aquele que anuncia o fim desde o princípio e as coisas que ainda não foram como serão. E se você continua lendo o livro do profeta Isaías, ele vai dizer no capítulo 55, eu é que sei os pensamentos que tenho a respeito de vós, pensamentos de bem e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Para tudo aí nessa EBD de hoje e pensa. Ele está dizendo, eu é que sei os pensamentos que tenho a respeito de vós, pensamentos de bem e não de mal. Então Deus não esqueceu de você. Deus não esqueceu de você. Continua orando, continua clamando. Deus está mostrando para mim que tem pessoas que vieram ao estudo da escola dominical porque é crente, sabe que é certo, que a escola dominical é certo, que estudar a palavra é certo ser crente, mas que ainda não tem relacionamento com Deus, e ainda não tem relacionamento com Deus porque está achando que Deus se esqueceu. E ele está dizendo, eu é que sei os pensamentos que tenho a respeito de vós, pensamentos de bem e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Sabe o que significa essa última parte? Para vos dar o fim que desejais? Significa que Deus tem as melhores intenções a seu respeito. Significa que Deus quer realizar o seu desejo. Significa que Deus quer realizar o teu sonho. Se tão somente o seu sonho estiver em conformidade com a palavra de Deus e for para a glória dele. Recebe essa palavra profética sobre a sua vida. Quando os nossos sonhos são nobres e para a glória de Deus, Ele os realiza. Eu sou prova disso, não tenho nada, não tenho como nada. Mas Deus faz, Deus levanta, Deus move, Deus abre porta, Deus exalta. Deus levanta pessoas-chave para te abençoar. Mas você precisa submeter o seu sonho, o seu desejo, o seu plano ao senhorio de Deus e passar ele pelo crivo das Escrituras. O seu sonho, o seu plano, aquilo que deseja o seu coração está em conformidade com as Escrituras e é para a glória de Deus? Se for, recebe. Eu quero, como pastor, como ministro do Evangelho, como professor da sua EBD, liberar mais uma palavra profética sobre a sua vida. Os seus sonhos, os seus projetos, sejam eles quais forem, sejam difíceis como forem, sejam impossíveis como forem, eu libero a palavra profética sobre a sua vida. Submeta o seu sonho, o seu desejo à palavra de Deus. Renuncie aquilo que te afasta de Deus e os seus sonhos vão se realizar. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Terceira fonte, então, foi a teologia. A quarta fonte do estudo da escatologia, gente, é a história. É isso mesmo, tem muita gente que não sabe, mas a história é uma grande aliada da escatologia bíblica. Como assim, pastor? Eu vou te explicar. A história, então, é a quarta fonte no estudo da escatologia. Lembrando que o primeiro é a Bíblia, o segundo é o credo e a declaração de fé, o terceiro é a teologia e o quarto é a história. Pensa comigo. No livro do profeta Isaías, foi profetizado 400 anos que o Ciro da Pérsia libertaria o povo. E Deus o chamou pelo nome. Quando o povo de Israel mostrou ele, eu fiz uma live sobre isso aí, está na playlist de Israel e as profecias. Se você quiser, como subsídio teológico para a nossa escola dominical, você assista lá. Quando eles mostraram nas escrituras que Deus havia profetizado o nome de Ciro e que ele era o libertador de Israel, eles alcançaram o favor dele. Olha que coisa interessante. Livro do profeta Daniel. Daniel e Nabucodonosor receberam visões e sonhos de coisas que ainda haveriam de acontecer muito antes delas acontecerem. Então Deus falou de nações e de impérios muito antes deles existirem. E então, por causa dessas coisas, a história se torna
uma aliada da escatologia. Porque se a história foi profetizada antes de acontecer e ela aconteceu até aqui, então ela não vai falhar mais, então vai acontecer de novo. E aí eu quero que você preste atenção numa fala muito importante aqui. Presta atenção, tá? Presta atenção. A Bíblia tem história, mas ela não é um livro de história. A Bíblia tem ciência, mas ela não é um livro de ciência. A Bíblia se antecipou à história contando relatos históricos que ainda viriam a acontecer e que se cumpriram exatamente. A Bíblia fala sobre uma série de coisas da ciência, sobre a vida microscópica, sobre a redondeza da Terra, sobre as leis da física. A Bíblia fala sobre isso tudo. Então a Bíblia se antecipou à história, mas não é um livro de história. A Bíblia se antecipou à ciência, mas não é um livro de ciência. Isso significa que a Bíblia ela é a palavra de Deus e é um livro de revelação. É um livro de revelação, traz a revelação de Deus. E por trazer a revelação de Deus, ela acaba por se antecipar à ciência e por se antecipar à história. Mas ela não é um livro de ciência e nem um livro de história. Então ela não está preocupada em utilizar linguagem científica. Como assim, pastor? Por exemplo, quando Josué orou e o sol parou, nós lemos assim, porque esse foi o relato de Josué nas Escrituras. E ele precisava vencer a batalha, ele orou e o sol parou. Por que ele escreveu que o sol parou? Porque daqui, quando eu olho para o céu, eu vejo o sol fazer isso. Ó. Eu vejo o sol fazer esse movimento. Ó. Só que mais tarde, estudando através da ciência, nós aprendemos que não é o Sol que faz esse movimento, mas o Sol faz um movimento de rotação e de translação. Significa que o Sol vai fazendo movimento em torno de si mesmo e, aqui, em torno do Sol, tá? Em torno de si mesmo, né? Em torno do Sol, o movimento de rotação e movimento de translação. Mas da perspectiva de Josué, ele está orando e ele está vendo o Sol fazer isso, ó. Por quê? Porque Josué não era cientista, Josué não era astrólogo. Então Josué não tinha como falar sobre questões da ciência que nós só viemos a conhecer no nosso tempo. Ele falou da perspectiva humana dele. Por a Bíblia ser a palavra de Deus, ela é divina. Mas por ter sido escrita por homens, ela é também humana. Isso significa que a Bíblia, as Escrituras, têm dupla natureza. Assim como Cristo tem dupla natureza, a Bíblia tem dupla natureza. A Bíblia é ao mesmo tempo divina e ao mesmo tempo humana. Jesus é ao mesmo tempo divino e ao mesmo tempo humano, porque ele nasceu num útero, nasceu de uma mulher. Como a Bíblia é divina, ela é palavra de Deus, ela é revelação. Como ela é humana, ela foi escrita nas faculdades mentais de cada ser humano. Josué não era astrólogo, para ele o Sol está fazendo esse movimento, ele escreveu do jeito que ele viu. Porque, presta muita atenção agora, quando o Espírito do Senhor Deus vem sobre mim, quando o Espírito do Senhor Deus vem sobre você, ele nos usa com o nosso vocabulário. Se eu falo ai, ele me usa falando ai. Se eu falo problema, ele me usa falando problema. Se eu falo problema, ele me usa falando problema. Se eu falo qualquer outra palavra de qualquer outro significado, não quer dizer que quando o Espírito Santo vem sobre mim, o meu vocabulário vai mudar, e meu olho vai subir assim, vai ficar branco, e eu vou tal falar um negócio, quando eu acordo eu falei lá o português perfeito, aquela coisa toda, e de repente eu volto aqui ao normal, depois que acabou a inspiração, a iluminação, melhor dizendo, e aí agora eu volto a falar o meu vocabulário normal. Não! Quando o Espírito do Senhor Deus vem sobre você, ele não tira a sua consciência. Quando o Espírito do Senhor Deus vem sobre mim, ele não tira a minha consciência. Daí a necessidade de nós estudarmos tanto a palavra de Deus, de tal modo que nós possamos aprender ao máximo e que o Espírito Santo use aquilo que a gente aprendeu. Ora, irmãos, foi assim com Moisés. O Moisés estudou 40 anos lá nas faculdades do Egito, e depois passou 40 anos no deserto, e 40 anos ele liderou o povo. Três séries de 40, 120 anos. E isso que Moisés aprendeu nos seus primeiros 40 anos no Egito, e depois nos 40 anos no deserto, tendo aquelas experiências com Deus no deserto, de Deus manifestando na sarça, e aquela coisa toda, isso foi trazendo experiência para que Moisés pudesse conduzir o povo durante 40 anos. Ora, quando nós aprendemos na Bíblia que o apóstolo Paulo aprendeu aos pés de Gamaliel, e que ele era fera na lei, doutor da lei, conhecia, Deus vai utilizar justamente esse conhecimento de Paulo, aliado à sua revelação, e vai trazer palavras tremendas e revelações tremendas. Tanto é que é comum nas epístolas de Paulo nós lermos a palavra mistério.
Mistério, no grego do Novo Testamento, significa uma escritura que anteriormente não foi revelada. É por isso que na segunda carta de Pedro, ele diz assim, porque o nosso amado irmão Paulo nos falou, segundo a revelação que lhe foi dada, a sabedoria, palavras que às vezes são difíceis de entender e que alguns homens torcem, mas o fazem para a sua própria condenação. Então, Deus usa o que não estudou, lógico que usa. Deus usa quem não estudou, é lógico que Deus usa quem não estudou. Deus usa quem estudou e usa o conhecimento que a pessoa adquiriu estudando, lógico que Deus usa o conhecimento. Deus usa cada pessoa de acordo com o vaso. Tá dando para os irmãos entenderem? Tá dando para os irmãos entenderem? Deus usa o vaso de acordo com a disposição do vaso, de acordo com o tamanho do vaso. Então quando eu estudo muitas escrituras, Deus vai usar esse conhecimento, sim. Tá entendendo? Glória a Deus. E a quinta fonte do estudo da escatologia bíblica, a quinta fonte do estudo do Apocalipse é o testemunho do Espírito Santo. Olha aqui. O Espírito Santo atesta-nos que o Senhor Jesus está prestes a vir buscar a sua igreja. A referência é Apocalipse 22, 17, que diz assim, e o Espírito e a esposa dizem, vem, e quem ouve diga, vem, e quem tem sede, venha, e quem quiser, tome de graça da água da vida. Estejamos vigilantes para não ficarmos envergonhados naquele dia. Eu sempre falo isso, irmãos. Eu sempre falo isso. A pessoa fala assim, ai pastor, será que nós vamos saber o dia do arrebatamento? Irmãos, a Bíblia diz que a respeito daquele dia e hora ninguém sabe, né? Agora, o Espírito testifica em nosso espírito que nós somos salvos. Por isso eu creio, no mover do Espírito Santo nos últimos dias, eu creio no mover do Espírito Santo nos últimos dias, nos convidando... Olha, irmão, fiquei até arrepiado. Eu creio no mover do Espírito Santo nos últimos dias, nos conduzindo ao arrependimento. Eu creio no mover do Espírito Santo nos últimos dias, nos conduzindo a uma tomada de posição, a uma tomada de decisão. Os irmãos estão me ouvindo? Está dando para me ouvir, irmãos? Está dando para me ouvir? Irmãos? Oi? Peraí, deixa eu ver, acho que deu uma falha aqui. Tá dando para os irmãos me ouvirem? Amém? Estão me ouvindo? Glória a Deus. Fez um barulho aqui, eu achei que tivesse perdido. Então, o Espírito Santo, ele testifica que Jesus Cristo está voltando. O Espírito Santo, ele testifica em nós que nós somos salvos, que nós temos que nos preparar para o arrebatamento, que nós temos que nos encontrar... Inclusive, irmãos, eu tenho uma live aqui no canal Rodrigo Oliveira no YouTube. Tá na playlist do arrebatamento. O tema dela é Louco, hoje te pedirão a tua alma. É uma palavra que está lá em Lucas, escrita assim. Louco, hoje te pedirão a tua alma. E o que, que é que, para quem vai ser aquilo que você tem feito? Né? Assiste lá. Inclusive, eu quero fazer um convite para você. Essa live aqui... é uma aula, é a escola que nós estamos, daqui a pouquinho nós estamos terminando. É de 9 às 10 da manhã. É EBD Online, Escola Dominical. Eu criei uma playlist no YouTube com esse nome, é EBD Online, Escola Bíblica Online. Lá já está a minha aula sobre a epístola de Paulo, tá? Sobre as epístolas paulinas, essa primeira aula. Depois vai entrar essa aula de hoje aqui, que é a primeira aula de escatologia. E vai entrar a segunda, a terceira, a quarta e a quinta. E aí você que perdeu, que quer assistir de novo, vai lá e reassista. Além disso, eu quero te convidar a maratonar a minha playlist do arrebatamento, porque é hora de estudar isso aí, irmãos, ok? Então, como estudar número 4 hoje, né? A parte número 4 da lição de hoje. Como estudar a doutrina das últimas coisas? Mas essa revista é muito boa, o ZL 2004. Como estudar a doutrina das últimas coisas? Primeiro, recorrendo primeiro à Bíblia. Irmãos... Oi, irmãos, a gente tem grupo de escatologia no WhatsApp, grupo de escatologia no Telegram, e a gente vê muitos irmãos conversando. E os irmãos, às vezes eu percebo um equívoco, um erro. Às vezes os irmãos querem entender a profecia bíblica, a geopolítica. Gente, geopolítica faz parte das escrituras. Geopolítica faz parte do estudo bíblico. Quem não entende isso, tá assim, tá por fora. O que acontece? Tem gente que quer entender isso e primeiro vai em recursos que não são a Bíblia. Gente,
O primeiro lugar, nós acabamos de aprender quais são as cinco fontes das escrituras, as cinco fontes da escatologia bíblica, né? As cinco fontes são a Bíblia Sagrada, o credo e a declaração doutrinária da igreja, a teologia, a história e o testemunho do Espírito Santo, gente. Então, a maneira de estudar a escatologia é primeiro recorrer às escrituras. Depois, orando constantemente em profunda reverência. Não vai adiantar para o Rodrigo conhecer muito, mas não orar. Tem que orar, irmãos. Você pode ver que nós estamos aí com o clamor da manhã às 7. É bênção. Tem que orar no clamor da manhã às 7. Você precisa entrar lá comigo. Mas você precisa orar constantemente, irmãos. Precisa orar constantemente. Orando constantemente em profunda reverência. Atribuindo a glória a Deus. Atribuindo a Deus toda honra, todo poder, toda majestade, todo domínio. Porque só Ele é Deus. Só Ele é Senhor. Terceiro. Evitando as especulações e as vãs sutilezas da falsa hermenêutica. Irmãos, um outro problema na hora de estudar escatologia é quando as pessoas ficam especulando demais. Eu acho que... Não tem nada de eu acho que não, irmãos. Misericórdia, o sangue de Jesus tem poder. Nós estamos lidando com a Bíblia, com a palavra de Deus, com a revelação do Deus Altíssimo. Não tem negócio de eu acho não, não tem negócio de eu acho não. É o que dizem as escrituras. Você tem que falar o que dizem as escrituras. Pastor, mas eu não sei o que dizem as escrituras. Você tem que estudar. Você tem que estar comigo aqui na escola dominical, tá? Esperando com alegria a manifestação do Senhor da Glória. Então existem quatro maneiras de você estudar escatologia: recorrendo primeiro à Bíblia, orando constantemente em profunda reverência, evitando as especulações e as vãs sutilezas da falsa hermenêutica e esperando com alegria a manifestação do Senhor em glória, tá? Aí eu quero, nós chegamos aqui, ó, é muito top, né, irmão? Nós chegamos aqui à conclusão da revista. Nós estamos com 51 minutos e 50 segundos de aula. Olha que coisa, eu pedi a pastora Roberta aí para falar quando fosse 55. Nós chegamos agora no ponto da conclusão da revista aos 52 minutos. A partir de agora, portanto, dedique-se à escatologia bíblica. Não para satisfazer a sua curiosidade acerca do porvir, mas a fim de preparar-se melhor para a chegada do rei. Aleluia! Você está preparado? Já nasceu de novo? Não perca esta oportunidade. Aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Senhor Jesus, ajuda-nos a estudar com santa reverência os fatos concernentes à tua vinda. Ó Cristo amado, não tardes em vir buscar a tua igreja. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Tremendo, né? Dentro dessa conclusão, gente, essa revista é tão boa, eu gosto demais dessa revista. Em 2004 foi um sucesso quando eu dei essa aula na EBD. Ela traz aqui agora, olha, o subsídio, ó, aqui ó, onde meu dedo tá batendo, subsídio teológico. E esse subsídio teológico aqui, gente, é uma orientação. Olha aqui, dúvidas e confusão em escatologia? Por que que surgem dúvidas e confusão em relação à escatologia? Pelo fato de muitas pessoas não saberem distinguir os eventos bíblicos que ocorrerão no fim da presente era, que se iniciará com a vinda de Jesus. O que significa isso? Quando a gente fala assim da volta visível de Jesus, nós estamos nos referindo ao final da grande tribulação. Eu vou explicar isso melhor na aula do arrebatamento, tá? O arrebatamento da igreja, gente, que significa Cristo vindo nas nuvens e arrancando a igreja da terra, o arrebatamento é o evento desencadeador da segunda vinda. Ele que dá início a esses eventos escatológicos da segunda vinda. Eu vou explicar isso. Então fica ligado cada domingo aqui. Tá? Falta de afinidade do crente com o Espírito Santo. Daí a falta de introspecção espiritual. Quando o crente não tem afinidade com o Espírito Santo, irmãos, ele não tem aquilo que a gente chama de espiritualidade. Espiritualidade é quando você lê a escritura, quando você vê uma coisa, acontece algo, e o Espírito Santo fala com você através daquilo, ele te mostra intuitivamente. Falsa aplicação do texto bíblico nos seus variados aspectos. Falsa aplicação quanto a povos bíblicos, quanto a tempo, quanto a lugar, quanto aos sentidos do texto, quanto à mensagem do texto e quanto à procedência da mensagem do texto. Conhecimento bíblico desordenado. Olha só que coisa interessante. Há crentes em nossas igrejas portadores de uma admirável saber bíblico,
Mas, infelizmente, por falta de um estudo sistemático, igual nós estamos fazendo, por falta de um estudo sistemático desses assuntos, o conhecimento deles é avulso, solto, em sequência, sem sequência, desordenado. Isso é um dos problemas. Conhecimento especulativo. Esse conhecimento é apenas especulação do intelecto humano. Especular é querer saber apenas por saber, mas sem qualquer intenção de glorificar a Deus. Amém? Concluímos a primeira lição. Lembrando então que a lição da semana que vem é a apostasia dos últimos tempos. Então, eu passei no início dessa aula quais são os versículos que vocês devem ler na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta e no sábado. Lendo uma dessas passagens por dia, inclusive para você que tem dificuldade de ler a Bíblia, que não entende, lê cada um desses versículos que eu passei, na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta, no sábado. Quando nós chegarmos no domingo para a segunda aula, você vai estar muito fortalecido, eu tenho certeza. Lembrando que essa aula vai ficar salva aqui no Instagram e também vai ficar salva no YouTube, na playlist EBD Online, Escola Bíblica Dominical, que já tem uma aula das Epístolas Paulinas. Sugiro que você assista também, porque isso vai te trazer muita bagagem. Eu estou aqui, irmãos, por que o pastor Rodrigo está dando aula de EBD Online domingo de 9 às 10? Eu estou aqui porque Deus me chamou. Pastor Roberto está nos avisando que faltam 5 minutos para o término da nossa aula. Vamos orar? Vamos agradecer a Deus? Porque só Ele é digno. Só o Senhor para preparar um momento para nós todo domingo de manhã, onde nós podemos estudar na privacidade do nosso lar, na privacidade da nossa casa e aprender a palavra de Deus para glorificar o nome dEle. Amém, irmãos? Glória a Deus. Soberano Deus e poderoso Pai, nas tuas mãos está todo o poder, o realizar, o operar. O Senhor, meu Deus, é aquele que opera maravilhas no céu e na terra. Pai querido, Pai amado, nós te bendizemos pela oportunidade de estudar a tua palavra na privacidade do nosso lar. Oh, meu Deus, nós te louvamos pela escola bíblica online, por termos esse momento de estudo da tua palavra. Agora, meu Deus, te pedimos que o Teu Espírito Santo se mova em nossa mente, em nosso coração, de forma a fazer com que esse conhecimento se torne prático no dia a dia, de forma a fazer com que esse conhecimento nos leve à consagração, que esse conhecimento nos aproxime de Ti, que esse conhecimento nos prepare para a Tua volta e que esse conhecimento nos preparando para a Tua volta, enquanto o Senhor não chega, nos faça caminhar em vigilância, em preparação, marchando em fé, Pai. Senhor, eu te glorifico, eu te exalto, porque eu creio que nessa manhã o Senhor está renovando dons, o Senhor está renovando chamados, eu creio que nessa manhã o Senhor está dando língua estranha, o Senhor está dando profecia, o Senhor está dando revelação, eu creio que nessa manhã o Senhor está batizando com o Espírito Santo, eu creio que nesta manhã em casa o Senhor está renovando o batismo com o Espírito Santo na vida dessa pessoa, renovando os dons, Pai. Ô, Senhor, eu te glorifico e te exalto, porque só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, e o teu nome é excelso, sublime, maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Nas tuas mãos, Senhor, está toda a nossa vida, todo o nosso ser. Colocamos nas tuas mãos essa questão do jejum que estamos fazendo em prol do Brasil, em prol de que a opressão maligna não venha sobre o Brasil, em prol de que o juízo seja afastado, por isso jejuando aqui com os teus filhos, com outros milhares de pessoas ao longo do Brasil, nós clamamos jejuando ao Senhor, livra o Brasil do juízo. Tem misericórdia de nós. Eu peço perdão pelos meus pecados. Eu peço perdão pelos pecados da nação. Eu peço perdão, Senhor. Tem misericórdia de nós. Não nos visite com juízo, Senhor. Tenha misericórdia de nós. Visita-nos com a Tua misericórdia, com a Tua graça, Senhor. Livra-nos do mal. Livra-nos dessa opressão das trevas que quer destruir o homem da maneira que o Senhor fez. Em nome de Jesus, meu Deus, tenha misericórdia de nós. Nas Tuas mãos eu entrego a escola dominical, a EBD Online e a vida dos teus filhos, para a glória e louvor do teu nome. Amém. Queridos, um beijo. Que Deus abençoe. Eu vejo vocês no próximo domingo. Maratona lá, aula no YouTube e compartilha com o pessoal. Beijo. Tchau, tchau, pessoal.